Fofa querida, tudo bom? Meu nome é Rafael e tá começando mais um vídeo aqui no canal. Roda a vinheta. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vim pedir... Eu não entendi o que ele falou. Cada vez que eu vou gravar um vídeo é um bug diferente. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como eu faço meus lomotifs. Antes de começar o vídeo, já vou pedir pra você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e comentar o que você achou. Compartilha com alguma amiga sua que gosta muito de fazer lomotif ou que queira saber como faz lomotif. Se sua amiga fica te perturbando pra você fazer lomotif, manda esse vídeo aqui pra ela. Fala, querida, vamos querer aprender. Então, antes de começar, eu já queria falar pra vocês que esse tutorial aqui vai ser pra pessoas que têm iPhone. Se você não tem... Tem um vídeo aqui, tem dois vídeos aqui explicando como eu faço meus lomotifs no Samsung, Motorola. Lembrando que eu não faço lomotif, então não adianta você vir lá no Instagram e pedir pra eu fazer, porque eu não vou fazer, gente. Eu tô fazendo esse vídeo aqui justamente para explicar como é que faz. Esse vídeo eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço aquele efeito da roupa ficar piscando, o fundo ficar piscando, o cabelo ficar piscando, ou então ficar aqueles quadradinhos, sabe? A foto e o vídeo com aqueles quadradinhos. Eu ainda não sei como fazer isso no Android, mas assim que eu encontrar uma forma de fazer isso, eu vou mostrar aqui pra vocês com certeza. É isso, gente. Vamos para o vídeo. Primeiramente, vocês vão entrar no YouTube, pesquisar a música que vocês vão querer botar no lomotif de vocês. E aí vocês gravam a tela, né? Que vai gravar logo a música, né? E aí vocês já deixam gravado. Depois, entra no vídeo Star. Seleciona aquele maisinho lá em cima. Eu tô fazendo tudo bem devagarzinho, gente, pra vocês poderem prestar atenção. Depois vem editar vídeo. Escolhe o vídeo que a gente acabou de gravar da música que você quer pro seu lomotif, né? Seleciona ele. E logo depois você já vai selecionando o fim e o início. Tem essa bolinha aí, você bota na parte do início. E depois você vai lá, bota na parte do fim. Pra definir é só clicar ali em definir início e fim. E depois lá em cima tem uma opção que chama fazer vídeo. Mas antes você tem que pinçar o vídeo e imitar igual eu fiz aí no vídeo. Você pinça como se tivesse diminuído o zoom. E lá em cima clica em fazer vídeo. Você espera um pouquinho processar. A gente, socorro. Depois em editar, você vai clicar em editar. Depois cena multidividida, que a gente vai dividir as batidas da música. Agora você vai clicar no play, você vai configurar. Vamos fazendo o lomotif, aqui a gente divide antes. Depois que você dividir tudo, clica em dividir. Aí já vai dividir aí. Depois você vai ver que nosso vídeo tá todo dividido em partes, tá vendo? Aí a gente só vai encaixando os vídeos e colocando os efeitos aí. Primeiro, você vai vir em novo, importar vídeo e escolher qualquer vídeo do seu Instagram, sei lá o que, você escolhe aí, seu bumerangue, define a parte que você quer, bota a bolinha no início e aperta definir início. Depois bota a bolinha no final, definir fim. E depois vem importar. Aí você vai clicar em novo, lá no canto de novo, e depois vai clicar em re-effect. Depois que você fez isso, clica naquele mais que fica lá no cantinho onde a setinha tá apontando. Depois nesses quadradinhos aí. E aí você vai arrastar pro lado e vai pra essa opção aí. Multi-delayed. Não sei nem como é que fala isso, gente. Wise Up vem aqui, CNA, fiz que tô aceitando. Depois clica em re-effect. E aí já vai ficar assim, ó. Esse é mais ou menos o resultado. Como eu falei, o vídeo tá todo dividido em partes. Aí nessa parte que a bolinha tá, é uma parte, vocês estão vendo? Quando eu passo pro lado, já é outra partezinha. Não sei se vocês vão entender muito bem, mas reparem nisso. Vocês vão arrastar pro lado, botar em outra partezinha, clicar em novo, importar fotografia e escolhe sua foto ou vídeo. Se vocês não estiverem entendendo muito bem, coloca aí na parte devagar do vídeo, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, né, gente? Então, eu tive que diminuir um pouquinho nessa hora. Define a parte que você quer e importa. Depois clica em novo, re-effect, no maisinho. E depois você vem logo naquela primeira opçãozinha ali, que tem tipo um rostinho, né? Color X5. E aí você vai naquele conta-gota ali, depois nessa opção do dedinho. E você seleciona a cor que você quiser. Se você estiver querendo colocar o fundo e o seu fundo for branco, aí você escolhe, bota o dedinho, né, no caso, no lugar branco e você vai ajeitando. Segue esses passos aí que eu botei das setinhas e vai dar tudo certo, gente. Nessa hora vocês vão ter que apertar o re-effect e aquele negócio ali do lado ao mesmo tempo. Então talvez seja um pouquinho complicado, mas aí vocês vão ter que apertar e logo rápido mexer ele do lado. Olha como é que eu fiz. Aí vocês vão treinando várias vezes, se der errado vocês cancelam ou então façam de novo.
Esse é o terceiro efeito e o último. Vocês vão clicar em novo, lembrando que tem que ir para uma outra partezinha. Fotografia. Vocês vão escolher uma foto. E vão diminuir a foto igual eu fiz aí nesse vídeo. Diminuiu a foto e leva lá para o cantinho lá em cima. Esse efeito é para deixar... Eu não sei explicar muito bem, vocês vão ver depois. E fica mais ou menos assim, gente. Vocês vão fazendo isso em cada uma foto, vai repetindo a mesma coisa. Só que a primeira... Eita moto! A primeira eu coloquei lá em cima, a segunda eu vou botar no meio. E a terceira eu vou botar ali embaixo, como vocês vão ver agora. Eu escolho uma foto e vou botar embaixo. Aí vai dar o efeito como se a foto estivesse, tipo, passando em diagonal no vídeo, olha. Só que aí toda hora troca a foto. Depois vocês vão clicar lá no xizinho lá em cima e nesse negocinho aí que a setinha tá mostrando, depois enviar para o rolo da câmera. Eu espero que vocês estejam entendendo, eu sei que tá um pouquinho rápido, mas é que senão o vídeo ia ficar muito grande. Então vai naquela ferramenta lá de diminuir a velocidade do YouTube e ajeita. Depois vocês vão entrar no Lomotif, nesse maisinho aí embaixo, depois biblioteca. E vão selecionar os seus vídeos, o vídeo que a gente fez agora com os efeitos que a gente salvou. E outros vídeos da sua galeria que você queira colocar, só que sem os efeitos. Depois que selecionar tudo, coloque em editar. E depois escolhe a música que você decidiu lá no início, né? Depois você vai ajeitando. Por exemplo, nessa hora eu vou dividindo o vídeo dos efeitos e colocando de forma aleatória. Pra não ficar um monte de efeito junto, né? Eu coloco um efeito aqui, outro efeito ali. E aí você vai deixando do seu jeitinho. Coloca algum zoom nas fotos, nos vídeos, coloca ele para repetir, aquelas coisas básicas que todo mundo sabe do Lomotif mesmo. Mas eu fiz esse vídeo mais para mostrar para vocês como é que eu fazia o efeito dos quadradinhos e o negócio colorido, né, que todo mundo tá me perguntando, porque eu postei um Lomotif no meu Instagram e o pessoal achou que era até filtro, mas queria que fosse filtro, né, gente? Seria muito mais fácil. Mas aí vocês vão ajeitando do jeitinho de vocês, como eu já falei, né? E aí depois vocês clicam lá naquele certinho lá em cima. Eu vou deixar aí vocês assistindo como é que eu fiz pra deixar o vídeo do meu jeito, com uma musiquinha, e é isso. Foi esse vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece do like. Me segue no meu Instagram, que é @rafaele09_. Eu sempre aviso quando tem vídeo novo lá. E é isso. Comenta o que você achou. Manda pra sua amiga que não sabe fazer o Lomotif, mas agora ela vai saber. E é isso. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Mua!